Prezados alunos, bem-vindo a mais uma aula de números 11 e 12 do sistema EAED. Vamos falar agora da unidade 6.0, embarcação de salvatagem, embarcação de resgate. Começamos com o item 6.1, construção e aplicação de vários tipos de embarcações de sobrevivência. 6.2, características e as facilidades oferecidas por cada tipo de embarcação de sobrevivência. 6.3, marcas de costado de uma embarcação de salvatagem. 6.4, características e facilidades oferecidas pelos dois tipos de balsa de salvatagem. 6.5, estivagem correta de uma balsa de salvatagem a bordo. 6.6, marcas registradas no casulo de uma balsa de salvatagem. 6.7, construção, características e facilidades oferecidas por embarcação de resgate. E 6.8, exigências para estivagem de uma embarcação passageiros e de um navio cargueiro. Vamos iniciar aqui com o item 6.1, construção e aplicação de vários tipos de embarcação de sobrevivência. Item 1, dispositivo inflável. É um dispositivo que depende de câmaras não rígidas, cheias de gás, para sua flutuação e que é normalmente mantido não inflado e pronto para ser utilizado. A bordo nós temos lá esse tipo de dispositivo inflável, que se chama balsa inflável, para 16 pessoas, 20 pessoas, 40 pessoas, 35 pessoas, dependendo da capacidade do navio, de acordo com solas. Item 2, dispositivo inflado. É um dispositivo que depende de câmaras não rígidas, cheias de gás, para sua flutuação e que é sempre mantido inflado e pronto para ser utilizado. É o tipo de bote de resgate inflável, que é misto a casco rígido e a parte de cima é inflável. Em certos navios mercantes tem esse tipo de bote de resgate inflável. Item 3, embarcação de salvamento. É o FRB, né? É uma embarcação concebida para salvar pessoas em perigo e as conduzir para a embarcação de sobrevivência ou para o navio, chamada de bote de resgate. E aqui a tripulação de bote de resgate, que é no mínimo 3 pessoas, né? Vai depender também do comprimento da boca do bote de resgate e a tripulação dele é de acordo com solas. Item 4. Embarcação de sobrevivência. É uma embarcação capaz de preservar a vida das pessoas em perigo a partir do momento que abandona o navio. É o caso das nossas baleias, né? No caso, essa baleia aqui é uma baleia fechada. Essas alças que vocês estão vendo aqui são os cabos com os caçoilos, né? Que a pessoa pega aqui para poder subir na balsa, o náufrago. Embarcação salva-vidas. Destina-se ao abandono do navio e à sobrevivência enquanto se aguarda resgate. Geralmente construídas em fibra de vidro ou de casco metálico. Possuem motor com capacidade para 6 nós de velocidade e autonomia para 24 horas. Tipo de embarcação salva-vidas. Abertas, parcialmente fechadas, parcialmente fechados com auto-adressados. Abertas, parcialmente fechadas e parcialmente fechadas auto-adressados. Essa aqui é a embarcação parcialmente fechada. Parcialmente fechada. Embarcação de sobrevivência. É. Embarcações, tipo de embarcação salva-vidas. Totalmente fechadas. Totalmente fechadas com suprimento autônomo de ar,
e totalmente fechada, protegida contra o fogo. No caso assim, é uma embarcação do tipo baleeira, né? Salva-vidas, tipo salva-vidas, totalmente fechada, protegida contra o fogo, com suprimento de ar. Que a borda da embarcação, esse estubo que passa aqui por cima da parte superior da embarcação, são acionados lá, é o sistema de borrifo. Aqui tem o sistema de borrifo aqui em cima da, também da parte superior da baleeira. Aí tem o timoneiro, o painel, tem uma alavanca que puxa aí o sistema de correia que tem lá com o motor, funciona com o motor do eixo propulsor da embarcação salva-vida. Tem uma alavanca que você puxa e aciona essa parte do sistema que puxa a água do mar e joga aqui para fazer o borrifo na baleeira para evitar que ela pegue fogo no caso de incêndio aqui. Então aqui está funcionando o sistema de borrifo para proteger a baleeira do fogo. Não quer dizer que o sistema de borrifo vai apagar um incêndio, não tem nada a ver. É para proteger a tripulação que está aqui dentro da baleeira, fechada, com o funcionamento do ar comprimido. Então, nesse momento aqui, a baleeira tem que estar toda fechada. Essa porta fechada, as escotilhas fechadas aqui, tudo fechado, para ser acionado o sistema de borrifo. Semanalmente, esse sistema de borrifo é testado pelo oficial de segurança de salvatagem e incêndio. Característica da embarcação salva-vidas. As embarcações salva-vidas abertas são as que não são dotadas de cobertura rígida, parciais, nem cobertura rígida completa. Não são autoadressáveis, porém, possuem apoios para as mãos adequados, presos ao casco, de modo que, quando a embarcação estiver emborcada, as pessoas possam se agarrar a eles. Embarcações salva-vidas parcialmente fechadas. As embarcações salva-vidas parcialmente fechadas são dotadas de coberturas rígidas, permanentemente fixas, cobrindo pelo menos 20% do comprimento da embarcação, a partir de sua roda de proa, e pelo menos 20% de comprimento da embarcação, a partir de sua extremidade de ré. Possui capuchana rebatível, permanentemente presa, que juntamente com a cobertura rígida, cobre completamente os ocupantes da embarcação, constituindo um abrigo à prova de intempéries e que os proteja contra a exposição ao tempo. As entradas nas coberturas fixas deverão ser estanques ao tempo quando fechadas. Embarcações salva-vidas totalmente fechadas. Toda embarcação salva-vidas totalmente fechada deve ser dotada de uma cobertura rígida, estanque a água, que cubra completamente a embarcação, proporcionando abrigo a seus ocupantes. Emborcamento e adriçamento da embarcação salva-vidas. A estabilidade da embarcação salva-vidas deverá ser tal que a embarcação se auto-adrice quando estiver carregada com sua lotação total ou parcialmente de pessoas e com sua dotação total ou parcial de equipamentos, com todas as entradas e aberturas fechadas, de modo a torná-la estanque à água e com as pessoas presas por cinto de segurança. Item 4. Embarcações salva-vidas com suprimento autônomo de ar. Possui um sistema de distribuição de ar conectado à garrafa de ar comprimido respirável, de modo que, quando navegando com todas as entradas e aberturas fechadas, o ar no seu interior continua respirado e o motor funciona normalmente por um período não inferior a 10 minutos. E esse sistema de ar comprimido, embaixo dos bancos da baleeira, na parte interna da baleeira, a parte inferior, né,
forcei 4 garrafas de ar comprimido de 45 quilos. Então elas são interligadas por um sistema de distribuição de ar conectado das garrafas e vai lá para o timoneiro, a parte do painel do timoneiro. Então lá no painel tem uma chave que você, as garrafas de ar, já ficam, as válvulas da garrafa de ar, ela já fica totalmente aberta. Então existe só uma chave lá no timoneiro que ele vai abrir para poder sair o ar lá para dentro da baleeira. Então quando for preciso, quando a baleeira reanava com a tripulação, estiver totalmente fechada, todas as escotilhas, então nesse momento o timoneiro, ele vai partir o motor, ele abre primeiro o ar comprimido, é nessa chave lá que fica lá perto do timão, ele abre para poder botar o ar respirável para toda a tripulação. Depois ele parte o motor da baleeira para se afastar do costado do navio. E não parte o primeiro motor, ele primeiro liga primeiro o ar comprimido. Por quê? E se você partir primeiro o motor, se tiver na descarga do motor furado, os gases vão ficar no interior da baleeira e o pessoal vai começar a se sentir mal, a tripulação que abandonou o navio. Então se parte primeiro a distribuição do ar das garrafas respiráveis, depois é que se parte o motor. Depois que se parte o motor, é que também liga-se o sistema de buíco. Caso o navio esteja pegando fogo, e pode ter peça os náufragos tiver que abandonar o navio na baleeira e descer com ela lá do turco, já só naquele cabo de arame, puxada pelo timoneiro para ir arriando através do freio, nesse momento você pode ligar o motor para poder ligar o sistema de burrico, porque tem uma chave também que você lá no compartimento onde tem o timoneiro, tem uma chave que você passa para sucção do ar, da água do mar, quando a baleeira está na água, e a sucção do tanque de água. Existe um tanque dentro da baleeira cheio de água potável. Então essa água potável aí é a água que é para jogar no sistema de borrifo, enquanto a baleeira estiver em cima. Então quando partir o motor, liga o sistema de borrifo com essa chave puxando do tanque do compartimento de dentro da baleeira, onde tem a água potável. Então esse tanque ele tem que estar o tempo todo, toda semana, o oficial de náutico carregado da salvatagem, vai na baleeira e vê se o tanque está totalmente cheio de água. Se não tiver, ele completa a água toda semana para poder ver isso. Porque a água com o tempo ela vai evaporando, né? Vai descendo. Então você tem que estar todo tempo completando. Porque quando for preciso, em uma situação de abandono com um incêndio, e ter que abandonar, todo mundo entrando na baleeira, fechando a baleeira e arriando ela por dentro, com um arame que conecta lá com o freio, lá do turco, então você tem que ligar o sistema de borrifo para que a baleeira não pegue fogo. Aí arreia ela na água, desconecta o gato automaticamente, já com o motor virando, liga o sistema de ar comprimido também quando a baleeira estiver em cima. Ligou o sistema de borrifo, liga o sistema de ar comprimido. E bota o motor para funcionar. Então o que acontece? Nesse momento que a pessoa, todo mundo entra na baleeira, o timoneiro recebe o ordem do líder da baleeira, para ele ligar o motor. Quando ele liga o motor, ele liga o sistema de ar comprimido também. Quando ele liga o sistema de ar comprimido, ele liga também o sistema de borrifo da baleeira. É tudo em sequência. Aí depois é que arreia a baleeira para a água. Então é assim que se faz na embarcação salva-vida com suprimento de ar, sistema de borrifo automático. Embarcação salva-vida com proteção contra o fogo. É esse caso aqui, ó. Essa embarcação, quando na água, deverá ser capaz de proteger o número de pessoas que estiver autorizada a acomodar quando sujeito a um incêndio contínuo no óleo, que envolva a embarcação por um período não inferior a 3 minutos. O sistema de proteção contra incêndio por borrifamento de água deverá utilizar água aspirada do mar por meio de uma bomba a motor autoescovada, que permita abrir e fechar o fluxo de água sobre a parte externa da embarcação.
A posição dessa aspiração deve ser disposta de modo a não permitir a aspiração de líquido inflamado da superfície do mar. Quer dizer, essa aspiração que fica abaixo da baleira, ela não vai aspirar líquido inflamado da superfície do mar, mas só que está abaixo da baleira. Quando ela estiver na água, aí a pessoa que, quando varrer a baleira na água, que ela estiver aspirando do tanque interno da baleira, nesse momento, quando varrer a água, o timoneiro ele passa a chave da bomba de escova, né, autoescovada, que está puxando do tanque, passa a chave para o lado do mar. Aí ela vai começar a puxar do mar, não mais do tanque. Então a água do tanque é só usada quando está riando a baleeira lá do seu do turco, né? Através do freio, pelo timoneiro. Aí depois é que você troca a chave para puxar a parte inferior da baleeira do mar, para fazer o borrifamento e se afastar da baleeira, se afastar da baleeira do navio, para longe do fogo. Então, meus amigos, isso aí é a aula de hoje. Obrigado aí. Até as próximas aulas.